Presidente da República, o Zeramzor, Tani Haré, para o desenvolvimento e Timor-Leste, Raulau Diet, compara o tempo. E a Bibane, Presidente do seu governo, continua o esforço macas, por ver a mata que é aqui, Harailaran. Presidente da República, o Zeramzor, está a tocar questão nele, o mensagem, 30 de agosto, e o Palácio Presidencial, Alberto Peter Sablo, né? Presidente da República, Hateden, o Luc Timor-Leste, o Indonésia, a relação na Diet. Mas bem agora a relação dia no Timor-Leste está uma base em líder mundial barra que mais visita Timor-Leste. No presidente Rasik Mospara e Lubukida, Lori Timor-Leste em Anaren, no líder Boti e Mundo most visita Timor-Leste. No amo papa mostre mais a fulan setembro em Anaren e de dia. Tu ir presidente em Harekata, horas nele dá Timor-Leste em mudança barra com o desenvolvimento nacional. Comparo o Timor-Leste se deu quietan o com Rasikan. Olo que tem relação com a Indonésia da dia, agora aí tem a fronteira com a Indonésia nessa jardim ida, em Matama Sai. Relação metilos. E tá tudo a ASEAN, líder mundial, Barak mais visita Timor, e há o nura presidente, Barrai Lubukida, Lori Timor, Nia Naran. Barrai ASEAN Sira, Bato China, ba Austrália, ba Indonésia, Singapura, Filipinas, Malásia, Brunei e Bobotos e mundo selimos mais itinerai. Ambo Papa mais ia fulan setembro de Alaran, dia 9, 10, ia né, to ia dia 8, dia 9, 10, programa na Condulos, Calan Rua ia Timor-Leste. E a atividade Lubukida está quando vai Interfet, quando vai UNTAET, secretário-geral das Nações Unidas, Amuto Kweita, e a 30 de agosto, Lorontolo e a Timor-Leste. Entidades OIOEN, Atusida Racing, e vem Maio Rossi, Rai Barbarak, Amuto Kweita. Presidente da República, Mosfier Rolaran Haxolok, uma liderança e arrailaram no mundo. No ia saudações, no fraternidade e unidade, no amizade, confiança, optimismo, ofelorinação, baoin. Emerenciana Pinto, STL News.